Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, hoje é domingo, dia 9 de junho. Eu resolvi fazer um passeio com a minha família aqui na Quinta da Boa Vista e no Bioparque. Vou levar vocês junto comigo. Espero que vocês gostem. Aqui é a entrada da Quinta da Boa Vista. Estamos caminhando para o Bioparque. Ele tem um trenzinho, gente, que faz todo o trajeto aqui da Quinta até o Bioparque, ó. Adultos estão tá custando R$10 e crianças R$5, até 9 anos, acho. Olha que bonitinho, gente, o trenzinho. Uma graça, né? É. E aqui é a entrada do Zoo, né? Antigo Zoo, agora é Bioparque. Eu tive tanto dessas bolinhas. Aqui é a entrada. Agora chegamos na bilheteria, pessoal, para entrar. O ingresso inteiro é R$49,50, meia entrada é R$29,75. Tem também um plano para ser sócio. Passamos pela entrada, gente. E aqui, gente, tem a exposição da Hello Kitty, ó, no 50º aniversário dela. Olha lá, gente, que lindo. Ai, que bonitinho. É avestruzinha filhote. É avestruz aquele ali, com aquela cor e tudo? Não é avestruz. Botou uma peruca. Não é não, moça. Não é avestruz, é uma ave exótica. Super exótica. Ai, que lindo. Aí, ali. Ali, ali. Dá um nome daquilo ali. Aquilo ali é um cabrito. Cabrito. Aqui tem um parquinho, gente, ó, para as crianças brincarem, ó, com alguns brinquedos, um negocinho para se equilibrar, ó. E vou mandar a foto da Aurora. Não pode mandar foto, não. Pra longe, não. E ele pediu pra mandar foto da Aurora.
Manda a Beatriz esperar. Olha as capivaras brincando, gente. Que coisa mais fofa, tomando banhozinho. Se refrescando, olha, brincando uma com a outra. Esse não foi um casal, né? Parece que tá dando beijinho. Olha os gansos em volta. Vários gansos se refrescando. Olha aquele, gente, todo aberto lá. Muito lindo, né, gente? Os bichinhos, ó. Muito lindo. Os macaquinhos, gente. Que cobra o quê? Olha, como que eles conseguem ter aqueles bloquinhos? Tem bloquinho no médico. Olha lá, gente. Lá em cima. Aonde? Que barata andando. Aonde? Lá. Cadê? Aonde? Gente, eu tô admirando até as matas que tem aqui. Olha que mato bonito. Coisa bonita, gente. E agora a gente tem acesso assim aos locais do parque, né? No parque, que é o bioparque, mudou o nome, era azul. Assim, né, gente? Ó, você pode ver os bichinhos todos de pé. Aqui é o macaco prego, peito amarelo e castanho. Olha que lindo, né, gente? Cadê eles? Estão escondidos? Aí não tem ninguém. Gente! Dá pra o celular não cair. Meu telefone tá aqui, não? Falei. A cabeça do saco do outro. Ah, ali, né? E o macaquinho. Tá vendo? Cuidado com o que a gente tá aqui. Sei lá. Deixa eu parar o vídeo. Aqui. Aí, gente, pessoal acariciando o bode. Ele tá se amarrando. Olha a Natália acariciando Maria, o bode. Aqui, Maria, ele é bonzinho, gente. Ele deixa acariciar. Ó. Oh. Ai, que lindo. Ah, o filhotinho também quer. Cuidado. Mas foi bom. Vai tirar o macaco. Vamos. Que é bebezinho, gente, olha. Olha o bebezinho da mamãe, olha. Que coisa boa. Tá gostando, Nathalie? Fala pro pessoal de casa. Ah, vivo cansado. Tô fraca. Peru. É aquela ali, ó, que fala que tá fraca. É. Tô fraca. E o peru? Que lindo, né? Perigosas peruas, lembra daquela novela? Que piada do Thiago Dias do Peru? Várias, né? Peru é o único que morre de véspera. Ah, tem um galo. Olha lá, gente, o ritual do acasalamento, ó. Só que a perua não tá dando muita atenção, não, gente. Quem tá gostando é as galinhas, pra não perder o hábito, né, gente? Com certeza. Releve as brincadeiras, tá, gente? Porque você gosta de fazer essas brincadeiras, né? Que turma aí, gente. Que turma, ó. Olha aquele com o negócio no... Ah, eu já vi o vídeo dele acasalando também, aquele preto ali. Ele abre toda aquela cabeça dele, abre também, quando ele quer acasalar.
Tá vendo aquele preto ali que tem uma mancha branca? Bom, bom, gente, um lá, gente, dá uma paz, ele acha que tá infartindo, vamos ver aqui junto. Olha lá, ele é casal, ele querendo casar lá direto. Olha aí. Só que ele chega perto da perua, a perua tá. Aí as vaquinhas, e por onde passam, deixam um rastro de bosta. Os animais têm uns bichos interessantes. Imagine só como é o sexo dos elefantes. E os camelos que têm as bolas em cima das costas. E as vaquinhas que por onde passam deixam o rastro de bosta. Aqui é a parte dos carnívoros, gente. Parte dos animais mais brabo. Natalia, olha. Vai pra cá, Natalia. Vem. Pode apertar o outro, rápido. Eu quero apertar. Esse é o cachorro do mato, gente. Ele tem hábitos noturnos. Então, de dia é difícil ele interagir, né? Mas ele tá acordado, gente. Olha lá. Tá acordado. Olha lá, gente. Tá meio cansadinho. Deve ter comido. Tá em adaptação. Tá se adaptando. Tá acostumando, né, gente? Animal que tá acostumando da com... Da nossa época, ela, da Malhação. O bioparque, olha lá. É a onça. E tá brincando com aquelas bolsinhas de feno. Olha lá que gracinha ele brincando com a bolsinha de feno. Que coisinha fofa. Ah, brincando com o papá. Coisinha deliciosa. Olha, gente, tem até uma orquídea aqui, ó. Tão bonitinho, tá muito bem conservado o bioparque. A jabotinica não tá acordada. É? É búfalo. Olha lá o elefante ali. E, gente, a sua nota de 50 reais, ó, 50 pila de um galo, é devido a essa onça aqui, ó, a Gabi. Olha a história dela aqui, gente. Ela foi uma das primeiras celebridades do bioparque. Em 2022, completou 20 anos e ganhou como homenagem uma escultura. Essa escultura aqui, gente, feita pelo artista plástico André Rongo, no Museu do Grafite. A escultura foi feita com cerca de 300 quilos de materiais reutilizados, que usualmente são encaminhados para aterros sanitários, mas tiveram uma destinação sustentável. Gabi foi um animal muito importante para o Bioparque do Rio e conservação da sua espécie, fazendo parte ainda de importante projeto de pesquisa. Sua lembrança sempre nos trará alegria e esperança. Olha que lindo, né, gente? Ela é a nossa nota de 50 reais. Vamos fazer uma. E, gente, o rei da floresta tá dormindo. A mamãe vai filmar a gente. Ele dorme 18 horas por dia, gente. Até 18 horas. Essa hora ele tá tirando um ronco depois do almoço. Vamos fazer com a mamãe junto, você fica lá esperando a gente, tá? A vida de um leão, ele passa 18 horas dormindo. E você? Ai, gente, eu tenho insônia, eu durmo pouquíssimo. Beijo, meu leão. Muito engraçado, né? Olha pra cá! Uma tirolesa de 120 metros, ó. Tem mó filão aqui, ó. E o caixa pra pagar. Aí, pessoal, preparado pra ir na tirolesa, ó. Altão, gente, olha lá. Altão. Você tá sentindo observado, olha aí. É isso aí, ó. Sentindo observado.
Espera aqui pra tu ver. Lá no espelicano, gente, que coisa bonita. Olha que bonito. É do outro lado, mas eu já vi pelicano. A Piton tá trocando a pele. Minha, olha a diferença da pele, novinha. Toda enrolada aqui, ó. Olha aqui como essa pele tá suja e aquela ali tá limpa, ó. Tá trocando pele. Torto, ó. Estão fazendo aqui uma área nova, um novo jardim. Olha o jacaré, gente, jacaré, jacaré, tartaruga na cruz, olha lá. Olha lá, gente, Animal Planet ao extremo, ó. Sexy Hot, ó, Sexy Hot. Sexy Hot no bioparque, olha lá. Tá vendo? Caramba, gente, olha aí, quer ver como é que uma tartaruguinha é feita? Ao vivo. É, por isso que tem o nome de Flamengo. Aí, ó. Filho. Era pra pegar o lado. É fofo, né? Amei. Olha só, gente. O Flamingo, ele se sente melhor na natureza quando tem amigos da mesma espécie. Por isso tem vários espelhos lá perto dele. E olha eu lá. Oi. Um desafio do Flamingo, gente. Olha, pra você ficar nessa posição que ele fica aqui, ó. Quanto tempo você consegue ficar? Olha lá. Natália tá fazendo, né, filho? É fácil? Dá um sorriso aqui. A parte do passeio eu tava ansiosa para fazer, gente, que é o local onde ficam as araras, ó. E agora você pode entrar. Olha o grito dela, gente. Muito linda. Já tem duas. Vai, nossa, tá, mas tá chorando a furada. Bora, bora, bora. Ah, não, mó filão, bora. Já viu daqui. Papagaio, gente. Aqui nessa corda ali é amarelinho, tá vendo? Amarelo. Lili gosta de andar. Gosta. Ele gosta de andar, né? Igual a Natalina. Eu senti o vento de um passando por cima da minha cabeça. É. Tadinha, ela deve estar com fome mesmo, não comeu nada. Olha que coisa linda. Não olha pra cima. Olha que lindo aqueles patinhos, gente. Eu já tinha pedido. Olha que patinhos, mansão. Olha. Marrecos lindos, olha. Capivara? Ah, não, cutia. Eu adoro cutia. Ai, eu fiquei cansada, só que eu tinha uma cutia. Loro, Loro. Oi. Tudo bem? Tudo bem com você? Ele interagindo, gente. O animal interage. Uma graça, né?
tem a Bioloja, gente, onde você pode estar adquirindo um souvenir, uma lembrancinha, né? Do seu passeio, ó. Tem chinelo, ó, da Ipanema, com o Bioparque. Tem brinquedinhos, ó, vários souvenirzinhos, tá vendo? Camisas, ó. Lindas as roupas, ó. Lindas as roupinhas, tá vendo? Olha pra cá, filha. Filha. Caneca para colorir. Se você quiser ser um bioparqueiro, você compra esse colete. Tem até bolsinhos, ó, pra você levar os alimentos pros bichinhos. Se você trabalhar aqui, claro, né? Que bonitinho. Bolsinho legal. É, tá vendo? Moção, segura essa. Aí, gente, aquela amiga. Mix. Aí, gente, até uma jaqueta corta-vento. Um precinho, no precinho. Aí, gente, aquela sua grande amiga, tá vendo? Grande, muito amiga. Olha, tá sem fila. É agora, tá na hora de fechar. Quase. Bora embora. Ah, mas tem que aparecer nosso pé e nossa cabeça. Aqui, gente. Aí, fica aí. Um lugar histórico. Aparece nosso pé. Amores, e foi isso o passeio. Espero que vocês tenham gostado de passear com a gente. A exposição da Hello Kitty de 50 anos vai até o dia 30 de junho, tá? Se você quiser visitar. Um beijo, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!